legal! Eu tô doido pra gente chegar em Gita! Eu quero navegar no Mar Vermelho e encontrar umas tartarugas marinhas gigantes! Tartarugas gigantes? É, tartarugas gigantes, são enormes! Desculpa, Beide, mas isso não existe. Olha, claro que existe! Tá vendo? Tá aqui na internet. Não é porque tá na internet que é verdade. Principalmente num site chamado monstrosdasprofundezas.com. Pronto. O aplicativo de reconhecimento e simulação de voz foram instalados. Hã? E o que isso quer dizer? Quer dizer que agora o Nano ouve padrões de voz, aprende e depois imita. Ah, ainda não entendi. Olha só. Hã? Ei, o que tá fazendo? Só espera, você vai se impressionar. Sensacional! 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 Hã? Que ótimo! Olha só, ele tá me imitando. Faris Awafi? Você tinha razão, me impressionou. Como você fez isso? Foi o drone que imitou minha voz? Isso, é um drone inteligente. Ele aprende a maneira de como você fala e consegue conversar usando a sua voz. E onde eu compro um? Nenhum lugar. Fui eu que fiz. Ah, mas que pena. Esse drone seria muito útil pra mim. Sabe, eu preciso de férias. Seria muito bom se ele pudesse narrar a Copa do Mundo de futebol de areia por mim. É sério? A gente pode te ajudar. É pra lá que a gente tá indo. Olha, eu acho que a gente tem bastante chance de vencer hoje. Sem falar que jogamos em casa. Isso ajuda. É isso aí. A gente só vai aqui perto. Vamos ajudar o narrador. Narrador? Ah, mas peraí, como assim? Ô, Beide. Sejam bem-vindos, senhoras e senhores. A partida de hoje já vai começar. Com certeza não vai ser um jogo fácil para o anfitrião que vai enfrentar a seleção brasileira neste jogo que os sul-americanos passaram a dominar nos últimos anos. Desculpe. Tudo bem. O senhor pode nos dizer onde podemos encontrar um barco para alugar? Claro, esse é seu dia de sorte. Eu tenho um bem aqui e o preço está ótimo. Quanto? É de graça. Podem usá-lo agora e devolver no fim do dia. É uma oferta especial, mas tem que aceitar agora. Tipo, agora mesmo. Por mim, pode ser. É bem disso que eu precisava. Um dia relaxante navegando no mar. Cadê eles? Onde estão os animais contrabandeados? Animais? Mas que animais? Não sei do que vocês estão falando, policiais. É para as tartarugas marinhas. Eu li na internet que elas gostam de morango. Viu? Mas onde será que estão as tartarugas marinhas gigantes? A gente já disse que isso não existe. Isso é tudo invenção. Mas é que... É como Mansur te disse. Não dá pra acreditar em tudo que você lê na internet. Eu posso tentar manejar o barco? E você sabe manejar? Sei. Eu vi um tutorial na internet. A água tá ótima. Que tal a gente dar um mergulho? Tem certeza que não quer vir com a gente, Obeide? Eu vou ficar de olho no barco. Se você vir alguma tartaruga gigante, diz que eu mandei um abraço. Chamando todos os barcos da costa de Gidá. Um famoso contrabandista de animais foi preso nas docas, mas o barco segue desaparecido. O número de registro é 77. Aproximem-se com cautela.
Essa não. Hã? Mas por que ele disse com cautela? Ei, para com isso! Volta aqui! Ei! Não acredito! Eu preciso de extintor! Cadê o extintor? Que bom! Um extintor de incêndio! Mas como é que usa isso? Já sei! Deve ter um manual de instruções por aqui! Não, tá aqui! Não! Entendi! Que fácil! Peraí! Não pode ser! Era um leopardo? Socorro! Tem um leopardo aqui! Alguém me tira desse barco! Essa não... Agora tá melhor. Hã? Não acredito. Essa não. Poxa, eu salvei a sua vida. E mesmo assim você quer me devorar? Esse morango é a minha última esperança. Depois disso, o mar vai invadir o barco. Ô, Beide, a gente ficou meia hora fora. O que que aconteceu? O barco, ele tá afundando. E que cheiro de queimado. E tem um leopardo feroz atrás da gente numa boia. Mas que coisa! Eu só queria relaxar um pouquinho hoje. É uma longa história. O que importa é que esse aqui é o meu último morango. Você não tá esperando as tartarugas gigantes aparecerem, né? Ô, Beide, tartarugas gigantes não existem. É só um mito. A gente precisa dar um jeito de sair daqui, de qualquer maneira. Pessoal, olha só! Escuta, mesmo se as tartarugas gigantes existirem, qual a diferença que faz? Ou a gente vai se afogar ou vai ser devorado. Não sei o que vai ser pior. Ou perder o passeio grátis, porque a gente não vai conseguir devolver esse barco a tempo. Eu tenho uma ideia de como essa tartaruga enorme pode ajudar. Pessoal, olha só! Parados aí! Estamos nos aproximando! Nós precisamos parabenizar vocês, meninos. Hã? Acharam o barco do contrabandista. Contrabandista? É, e como vocês podem ver, o leopardo que ele roubou está são e salvo. Bom, eu falei pra vocês que era uma longa história. Ô, Beide, pega ele! Pessoal, eu tive um sonho muito estranho em que eu tava preso num barco. Mas não foi um sonho. Nem quando ele pegou fogo? Não. E o leopardo? Não. E quanto ao Faris Awaf? Não pode ter sido verdade. Mas foi mesmo. Foi incrível conhecer vocês, meninos. Mas o que vocês consideram uma tarde relaxante é um pouco demais pra mim. E eu vou ficar sem férias por mais um tempo. Mas o Nano se saiu tão bem narrando o torneio que o meu celular não tem parado de tocar um minuto. Boa, Nano!